gente sempre sabe de que tem pessoas zelando por um lugar, né? Um reservatório ali de alguém que a gente diz, ah, fulano está ali cuidando ali da obra dele, está respeitando o seu ofício, trabalhando pelo seu ofício, brincando pelo seu ofício, sendo polêmica, sendo polêmico com o seu ofício, mas a gente sabe que aquela pessoa está ali cuidando de algo que a gente acredita. E aí, quando essa pessoa desaparece, a gente sente um vazio, sim. E, sobretudo, na semana que a gente perdeu também o João Paulo Ribeiro. Então, gostaria de deixar aqui o meu depoimento, a minha solidariedade, enfim, o meu pesar. É só para deixar isso aí registrado. E eu queria também aproveitar e fazer exatamente, perguntei ao Nejá, sobre o Eliano Suassuna, que ele também gostaria de falar algo. Já foi dado boa noite, mas eu queria dizer de uma maneira especial a esta alegria de estar aqui junto com Marcelino Freire, cuja obra, o seu livro, Alé, me chegou às mãos, eu vi com grande interesse e admiração, e amigo do meu filho, Fabrício. E há amigos aqui que eu não posso deixar de mencionar. Eu não estou vendo mais Marcos Accioli, Glória, José Paulo e Letícia, e outros amigos que eu não estou vendo, mas que eu depois quero abraçar, porque Recife, para mim, tem um significado especial. É a terra de Manuel Bandeira, e a Rua da Aurora está bem perto daqui, está num poema dele. Então, nós já estamos caminhando pela Rua da Aurora. E também o João Cabral, que era meu amigo. E agora foi mencionado Eliano Suassuna. Eu tive uma alegria especial. A Secretaria de Cultura do Rio de Janeiro organizou uma maratona sobre Eliano Suassuna. E eu tive a alegria de fazer um livro, um pequeno livro, a respeito dele, para o estudo dos estudantes, dos universitários, nas escolas. E todo o Rio de Janeiro leu Suassuna. E ele, no dia da entrega dos prêmios, foi ao Rio de Janeiro, à academia, e estava numa felicidade imensa ao ver aquele livro em mim. E eu pude constatar, durante todo o tempo que eu conheço o Ariano, porque eu votei nele na Academia Brasileira de Letras, ele teve uma grande guerreira, que era Raquel de Queiroz, que pediu por ele a todos os acadêmicos. E foi uma grande honra a presença de Suassuna, vestido à sua maneira, diferente, como ele gostava de ser. E várias conferências e falas de Ariano eu assisti. E ninguém sabia se comunicar como ele com o povo, porque ele trazia o povo junto com ele. E a visão que ele tinha era uma visão não popularesca, mas uma visão clássica, como nós podemos dizer, do que perdura. Porque o grande poeta é o povo brasileiro. Um aplauso para o Nejá.
Carlos, eu vou começar a nossa conversa. Eu gosto de conversar sempre pelo livro mais novinho, que está aqui ainda quente, aqui nas minhas mãos. É o seu romance, né? Um romance Matusalém de Flores. E aí, me conta um pouco desse livro, para o pessoal conhecer. É, muito tempo fazendo, muito tempo maturando esse livro aqui. Em primeiro lugar, eu quero saudar aqui o Sérgio, que eu não soltei e nós todos devemos essa homenagem. Por tantos eventos que eles têm criado a favor da cultura. E pessoas como Emanuela, Cida Pedrosa, Senhor Ramos e tantos outros que estão na base desse projeto, neste pequeno teatro que foi criado por Ariano Suassuna. Tu sabes como eu, Marcelino, porque tu és um criador, que um livro é difícil de ser explicado por quem criou. Porque na medida em que nós criamos, nós também somos criados. E o livro se inventa e sai fora do nosso alcance. Então, eu coloco o livro para a leitura do leitor. O que eu posso dizer dele é que ele se foi impondo em mim, e é um Dom Quixote, esse Matusalém, que não é o mesmo Matusalém, filho de Enoque, que está na Bíblia. Esse tem a pretensão de durar para sempre na palavra. Aquele viveu mais do que qualquer homem sobre a terra. E este vai viver na palavra. Porque eu creio que enquanto vivem as palavras, nós vivemos. E nós morremos quando morrem as nossas palavras. O livro é um Dom Quixote, como eu já disse, com o Sancho Panza, que é o cão. E as aventuras e desaventuras desse personagem que é desmedido. Desmedido como força física, desmedido como valentia, desmedido também pelo ridículo, porque nós temos que aprender a rir com os personagens e até rir de nós mesmos. Na medida em que também nós somos muitas vezes ridículos. Rir é próprio do homem, dizia o autor francês de figuras bizarras, grotescas, como Pantagruel. E nós temos que rir sempre, mas rir com inteligência. Quando eu ouvia palavras aqui do nosso companheiro Marcelo, permite que eu chame assim, eu estava pensando em várias coisas. Uma, quando ele falou sobre a fome, que a fome devora a fome. E outra, que é importante dizer as coisas, porque ao dizê-las, elas começam a tomar um sentido novo. As coisas só nascem ou aparecem quando designadas. Eu acho esse trabalho muito importante. Nós temos que designar, nomear as coisas. E não precisamos apontá-las com o dedo, como dizia García Márquez, para nascer luz. Basta que nós as designemos que a luz vem com elas. A luz está na palavra.
Já, quando é que você sabe que uma palavra vai dar um poema, ou uma palavra vai dar um conto, ou uma palavra vai dar um começo do romance? Você sabe dizer? Ô, Marcelino. Portanto, uma produção tão vasta, quando é que você guarda uma frasezinha para ver? Isso aqui é para o meu conto, isso aqui eu vou guardar para o romance, isso aqui tem um poema. Eu, se fosse explicar o processo inventivo, eu acho que eu enlouqueci e fazer vocês enlouquecerem. Faça, que estamos aguardando. Não, aguarde, o povo aqui quer ficar louco hoje. Então vai ficar louco. Eu, na verdade, eu não sei nada. A palavra sabe tudo. Desde menino que eu descobri que as palavras têm som, aroma, cor, e há um mundo atrás delas. Então, eu tinha a biblioteca do meu pai, que era grande, meu pai comerciante, o que parecia uma coisa completamente contraditória, mas não era. Ele não lia, mas ele pensava, meus filhos vão ler. Ele não lia, não, vocês tinham que ler. Ele era um homem prático, objetivo. E eu nasci com uma sede, com uma fome imensa de descobrir as coisas, descobrir o que tinha atrás daqueles livros, desde cedo, até coisas que eu não entendia. Mas depois as coisas é que começam a nos entender, porque nem sempre somos nós que entendemos as coisas. As coisas nos entendem depois é que nós entendemos. E eu muitas vezes tenho até um processo e me julgo, às vezes, até um pouco retardado mental, me perdoe. Porque o meu inconsciente trabalha de uma maneira tal. Deve acontecer contigo também. Que ele é muito mais lúcido do que a minha inteligência e do que o meu consciente. E eu até lembro um livro meu chamado Silbion, que saiu em 1963. Veja como o tempo passa. A gente já começa a ficar sem idade. E o livro foi publicado pobremente pela imprensa oficial. Um príncipe mendigo, e é um dos livros mais importantes meus. Eu escrevi aquilo, muitas vezes, sem saber o que eu estava escrevendo, porque a poesia era maior do que eu. E depois, na segunda edição, que saiu bonita, vistosa, eu mudei vários poemas. E aquilo que eu tinha mudado racionalmente me voltou em sonho. Porque eu penso que ela se fechou. Eu cheguei na época, ela não era candidata, eu cheguei a prever que ela seria candidata, seria presidente. Ela depois me escreveu uma carta confirmando isso. E depois eu comecei a perceber que ela já não queria muita conversa. Já começou a se fechar. E eu acho que o maior problema de John é esse, a falta de diálogo. Porque nós todos precisamos dialogar, até com os mais simples e os mais humildes. Ninguém é onipotente. A onipotência humana ainda não nasceu. E eu penso que a política
em relação à inflação dela foi muito infeliz. Ela se descuidou de algo que Lula não tinha feito. Lula foi muito meticuloso, muito sábio. E penso também que em muitas coisas ela decepcionou. Sobretudo também no problema cultural. Quando houve aquele convite lá para Frankfurt dos escritores brasileiros, até Paulo Coelho, que eu me dou bem com ele, eu não discuto a literatura dele, o que eu escrevi da literatura dele está na minha história, tá? Que não agradou muito, por sinal. Mas o que ele disse é verdadeiro. As pessoas que foram convidadas foram pessoas muito ligadas ao governo, inclusive na própria Academia Brasileira de Letras. Apenas um pequeno grupo foi convidado, e eu não posso dizer que seja o grupo mais representativo. Então, eu não tenho visto nada no que tange a cultura. Pelo que eu soube, antigamente a Biblioteca Nacional apoiava livros novos, novos autores. Agora já não existe mais isso. Então, nós, em vez de avançar, nós regredimos. E isso é muito sério. Por quê? Porque nós não podemos viver sem cultura e sem educação. E o governo gastou bilhões em estádios, em alguns lugares que são completamente inócuos, porque ficam mostrengos abandonados. Usaram o nosso dinheiro em compra do mais do que necessário para uma Copa do Mundo. 12 estádios. E ao mesmo tempo, a saúde está num abandono terrível. A educação está abandonada, eu nem falo na cultura. Inventaram o tal Vale Cultura, mas eu não sei aonde chega esse vale. Ou se é um vale terrestre. Então, a minha decepção é profunda com o brasileiro, eu confesso isso. Para melhorar um pouco, que a sua decepção fique... E volte aí para você falar do próximo aí, que eu acho que tem dois nomes que podem trazer mais luz aí. Vamos ver aqui. Prosa. Prosa está aqui. Jorge Luiz Borges. Ah, é uma paixão. É o seu? Paixão. É, né? Uma paixão, sim. Porque muito bem. Eu tive o privilégio de traduzir ficções, né? Eu talvez tenha sido um dos primeiros tradutores de Borges em ficções. Que ano você traduziu, você lembra? Ah, eu era promotor de justiça em Erechim. Um dia a Globo me telefona e diz: você está disposto a traduzir Borges? E o que nunca me faltou foi ousadia e coragem. E eu fiz isso. E eu confesso que é como entrar numa casa mal assombrada. Porque a casa é alheia. E os fantasmas são os de Borges, não são os meus. Ainda bem. Eu já tenho muitos. E as qualidades vão para o autor. Os defeitos vão para o tradutor.
E como a gente tem ombros largos, a gente suporta isso. E é um ato de amor. Borges eu conheci depois pessoalmente em São Paulo, na Bienal do Livro, uma situação muito incrível. Os cordões do sapato de Borges desataram. Ele tinha um secretário que era um americano. Borges cego no meio da sala do governador de São Paulo. O secretário se ajoelhou e enrolou os fios dos cordões. Aí Borges me abraçou, porque eu traduzi, muito honrado. Eu tenho dele lá uma dedicatória afetiva. E ele começou a me perguntar sobre os labirintos, sobre Martins de Estrada, sobre a origem do gaúcho. Foi uma experiência muito importante. Aquele gênio cego. Haroldo de Campos diz que um tradutor é um transcriador. Você concorda com essa afirmação? Falava isso. Olha, eu com os irmãos Campos, eu tenho algumas afinidades e grandes desafinidades. Fale de ambas. Bom, eu vou falar pelo lado das afinidades primeiro. Ser mais brando. Esse ato de transcriar, eu penso que Haroldo de Campos tem razão. Porque quem traduz, cria um novo texto dentro do velho texto. Ou ao menos dá uma veste nova ao que é velho. O que parece velho na língua. Eu admiro muito o trabalho que eles fizeram de divulgação de autores desconhecidos, como Cummings, como Ezra Pound. Algumas teorias literárias interessantes. Agora, o concretismo é uma ideia deles completamente inviável. Por quê? Eu vou explicar por quê. Porque eles partem do chinês, e o chinês é uma língua desenhada. E nós não podemos transpor de uma língua desenhada a uma língua desenhada para uma língua verbal. São duas matérias muito diferentes. É como, por exemplo, o roteirista, ou melhor, o cineasta, que faz um filme sobre um livro de literatura. Ele pode fazer até um filme genial. Pode ser até mais genial do que o próprio autor. Mas é um outro tipo de criação. O filme lida com as imagens e podia se aproveitar até muito isso no sentido de Cassiano Ricardo. Cassiano Ricardo dizia que o poema era um desenho animado. Então, muitos cineastas podiam aproveitar muitos poemas nesta forma, de imagens que vêm e vão e se completam. Porque o poema é um livro de imagens. Agora, o erro deles foi isso, exatamente esse. Tanto que eles pularam fora. Eles voltaram o poema.
eles constataram que a palavra não é um objeto morto numa página branca. O poema vive da junção de palavras. Quando as palavras se amam, o poema nasce. Sem amor entre as palavras, não há poema. Então não são estátuas, não são objetos no espaço branco. Eles são, eles, eu falo no sentido geral, porque dois morreram, há apenas um que é sobrevivente, mas eles são pessoas suficientemente inteligentes para compreenderem que precisavam voltar à forma verbal do poema. O último papel, não, dá, não precisa sortear, poesia, é, poesia, poeta, né? O outro P. Fabrício Carpinejar. Você, o Carpinejar, para quem não sabe, o nome do Carpinejar vem de Maria Carpe, a mãe dele, que é poeta, e do Carlos Nejar, Carpinejar. Fabrício, mostra os poemas para você, como é a conversa de vocês em família, Fabrício, como é que é isso, nos conte tudo. O Fabrício é o meu filho mais ligado. É muito afetuoso, muito carinhoso comigo. E ele de repente me telefona e lê 3, 4 poemas. Eu confesso para vocês que eu tenho paciência. Mas é um grande poeta, não é porque é meu filho, não. Eu até preferia ele continuasse escrevendo poemas. As crônicas dele, você... Eu gosto das crônicas dele. Ele é um jornalista também. Sim. Ele trata muito de questões de amor, questões de abandono, questões que estão muito assim em voga. E ele escreve muito bem as crônicas. E até eu tenho recebido crônicas. Às vezes, alguma coisa ele inventa a meu respeito. Porque a minha memória não é tão ruim assim. Por exemplo, tem um exemplo que ele inventou e você ficou danado. Não, eu não fiquei danado. Ele inventou que eu perdi o... que eu deixei o carro num determinado lugar e eu não encontrava mais o carro. E fui até a polícia porque achava que o carro tinha sido roubado. E isso é que ele falou. Essa situação é aproximada. Não é... Você esqueceu o Carpinejar do carro. Ele não é esquecível. Tu sabes, Marcelinho. Sim, grande. Não é? Que ele não é esquecível. Ele é muito vivente, é muito... Desde pequeno você sabia que ele seria poeta? Não, ele quando... Não, ele quando pequeno... Ele era um ser muito estranho, porque ele tinha dificuldade de falar. Ele nasceu com uma imensa dificuldade de falar, o que prova o valor dele. E, entretanto, lá na área onde nós morávamos, de Alto Petrópolis, ele tinha uma liderança incrível, falando mal. Aí eu pensei, bah, o que será quando ele falar bem? Eu acompanhei muitas aulas de fonoaudiologia. E hoje, ele é incrível. É um comunicador extraordinário. Ele venceu tudo. E eu sou muito orgulhoso disso. A minha biblioteca toda estava com livros que, quando eu lia, ele depois traçava os livros
seguindo as linhas e tal, e colocando opiniões e tal. E a biblioteca era imensa. Então, desde cedo, ele foi muito inventivo. Ele, quando menino, ele falava de repente verso. E depois ele se meteu a pintor. Mas ele pintava coisas diferentes, quer dizer, ele fazia colagens, colagens de grandes pintores. E por fim descobriu que o que ele era mesmo era poeta. Eu tenho uma colagem que ele me mandou. Concretista não, né? Que é uma relíquia, não, ele nunca recebeu a isso. Diga a colagem. Não, a colagem são quadros de Van Gogh que estão na minha parede. Ele juntava um ou outro e formava uma nova coisa. Esse formar uma nova coisa é o espírito inventivo dele. Porque eu acho que todos nós que criamos, nós estamos sobre aquilo que foi criado. Há uma tradição. O nosso papel é pegar tudo isso e criar uma nova coisa. Que tenha o nosso rosto, que tenha o nosso sotaque. E também um outro aspecto que eu gostaria de falar, Marcelino, é o seguinte. Tem um amigo aqui presente que me chamou de doido, porque eu publiquei 1.400 páginas de uma história da literatura. É, eu confesso a vocês que a nossa geração é uma geração que tem alguns grandes poetas como Marcos Assoli, o Ivan Junqueira e vários outros que não me vêm agora à memória. Lindolfo Bell, que faleceu, não tinha espaço crítico. Eu acho que cada geração tem que criar o seu espaço crítico. E foi o que eu fiz. Entre chuvas e trovoadas, me custando 10 anos de trabalho, agora vai para a terceira edição. Sempre eu estou atualizando, porque, como eu digo num verso, eu acho que no meu primeiro livro, o esquecimento é um rio que não deságua. E eu, então, vivo tentando atualizar, colocar autores que não estão lá indevidamente, porque a literatura brasileira hoje é as mais criativas e elevadas do mundo contemporâneo. Quem teve como nós um Guimarães Rosa, uma Clarice Lispector, um Ariano Suassuna, um Drummond, um João Cabral, um Manuel Bandeira e tantos outros, Jorge de Lima, há muito merecíamos o Prêmio Nobel de Literatura. Se a Suécia não fosse tão pouco conhecedora da nossa cultura. Dizem que pela nossa língua. Mas a nossa língua é maravilhosa. Para quem você daria um Prêmio Nobel agora? Brasileiro, para o brasileiro que você daria um Prêmio Nobel. Olha, há vários, há vários. Eu prefiro até nem dizer. Esse assunto é um assunto de tiro da lua, na lua. Mas eu sou um homem que acredito em milagre. A minha vida é um milagre. E eu creio que nós teremos um Prêmio Nobel de Literatura. Porque o resto do mundo não pode esquecer
o tamanho deste continente, nem a sua grandeza cultural. Eles podem ser cegos, mas não são estúpidos. E mais, antigamente nós seguíamos os modelos franceses, europeus. Houve o boom da literatura latino-americana, com autores como García Márquez, como Juan Rulfo, para mim os dois maiores autores, e um sempre esquecido, Guimarães Rosa, o maior de todos. E hoje, entretanto, eu penso que a vossa geração, um pouco a minha, nós estamos ficando sobreviventes, nós estamos fazendo uma criação muito superior, tanto na poesia como no romance, a Europa. Eles têm que começar a aprender conosco. Eu me lembro do tradutor de Guimarães Rosa, grande tradutor Guimarães Rosa, um alemão. Ele, um dia, ele escreveu: tirante as diferenças por falsas humildades, eu mandei para ele um romance chamado Rio Pampa, que a luta é pela água. E ele me disse: é impressionante que nós, europeus, não estamos nos dando conta da grande crise que vai vir sobre o mundo, e que a água vai valer mais do que o ouro, e que um brasileiro latino-americano pensou nisso. E eu estou vendo hoje São Paulo, a tragédia. Precisava acontecer isso com o Brasil? Esse continente poderoso tem muito de incúria aí, tem muito de abandono também. Eu não vou entrar no mérito, eu só estou sentindo que a profecia está se cumprindo. E a qualquer hora a água vai valer muito mais do que o ouro. Muito bem, Carlos Rajar. Carlos, antes de eu passar a pergunta para as perguntas da plateia, quando nós nos vimos pela primeira vez, que por sinal foi aqui no Recife, no evento, você leu alguns poemas. Eu ouvi lendo alguns poemas. Eu gostaria que você escolhesse um poema para ler para a gente. Mas eu quero dizer algo que eu esqueci. É um negócio, a gente começa a ficar sem idade mesmo, sabe? Porque eu quero dizer que, contra o preceito de que o gênero é que impõe a linguagem, eu defendo que a linguagem é que impõe o gênero. Pode-se ser um romancista com alta poesia. Pode-se ser um poeta trabalhando romance. Não há mais esta obediência a gêneros. O único gênero que eu respeito é o gênero humano. Mas eu vou dizer um poema, sim. Eu vou dizer um poema sobre Camões. Faz parte dos meus viventes. Os viventes é um livro de poemas que eu trabalho já há 40 anos.
começou com 150, depois com 400, a terceira edição com 700, e agora estou fazendo a quarta edição, que vai ter mais de 1000 personagens. Vou descobrir aqui. Vou preparando as perguntas aí. Eu vou me permitir, eu ouvi aqui com muita atenção o Marcelo, houve algumas coisas que ele me disse que me tocaram. Eu vou falar, eu vou dizer um poema e depois vou me permitir que eu diga o outro. Claro, claro, quando você quiser. Restrições. Uma parte de minha liberdade picada pelos pássaros. E outra, na vidraça, foi levada pela chuva. Alguma parte dela abandonei na rua, e outro amor a consumiu fazendo sua. Outra o Estado absorveu, gota por gota, por ser eu cidadão, tendo em conta leis, pendões, brasões e o mais não sei. Alguma resta dela, alguma grei, dei aos pobres, por modesto e cristã, que eles mastigarão os ossos da solidão. E outra esqueci entre as páginas de um livro, com as borboletas de arquivo, que me fica da liberdade. Como vou defender em mim, se nenhum bocado me respira ou busca cidadela na colina? Defenderei então a possibilidade, as verbenas que no seu lugar nascem, ou quem sabe terei a humildade para recolhê-la de colmeia em colmeia. Defenderei alguma sobra dela, a memória, a vestidura, a cela. Defenderei os corolários, o teorema de Pitágoras, qualquer ideia que a faça retornar, embora velha. Para ela, sempre haverá espera, arreios e bala. Página 196, estão pedindo? Olha, ele tem até... É isso? Não? Ele, é o nome? Ele pediu. Ah, ele pediu. Ah, você está dizendo na página 196. Tá, então me ajude a achar que eu não... 196. Chegou aí. Luiz Vaz de Camões. Não sou um tempo ou uma cidade extinta. Civilizei a língua e fui reposto em cada verso. E a fome condenaram-me os perversos e alguns dos poderosos. Amei a pátria injustamente cega como eu num dos olhos. E não pôde ver-me enquanto vivo. Regressarei a ela com os ossos de meu sonho precavido. E o idioma não passa de um poema salvo da espuma, igual a mim, bebido pelo sol de um país que me desterra. E agora me ergue no convento dos Jerônimos, túmulo. Quando não morri, não morrerei. Não quero mais morrer, nem sou cativo ou mendigo de uma pátria, mas da língua que me conhece e espera. E a razão que não me dás, eu crio. Jamais pensei ser pai de tantos filhos. Eu
Eu conheci você no FIP em 2011. Não tinha noção da sua existência, da sua obra, e a partir daí comecei a pesquisar. E você leu um poema que me destroçou para sempre. Assim. Até hoje eu nunca me reorganizei. Ficou louco por sua causa, né? Meu nome é André. O título do poema eu não sei, mas é um poema que fala das pedras. Você repete a palavra pedra muitas vezes. Sim, é um poema, vocês vão ter paciência. Não, vamos ali, queremos também perder o juízo. E aí, você é perder o juízo. Vocês sabem, vamos ao nosso amigo ali, ele vai esse contar. Esse poema foi feito quando eu tinha 17 anos. Escreveu com 17 anos, Paulo? Eu nem sabia que eu estava escrevendo. Mas eu escrevia. E hoje é um dos poemas meus importantes. Chama-se Os Homens Eram Sombrios. Os homens eram sombrios, esfinges de solidão. Os homens eram sombrios, quiseram tecer de sonhos a água verde dos rios. Os homens eram amargos, quiseram compor o cisne nas águas verdes dos lagos. Os homens eram ardentes como tochas de amaranto, sobre o rosto do poente deixaram rosas de pranto. Eram terríveis, terríveis, contra o céu do esquecimento, lançavam gumes de fogo e adormeciam no vento. Os homens eram de vento, de um vento predestinado, braços de ferro no tempo entre o presente e o passado. Os homens eram ferozes como estrelas de ambição. Mas no tempo primavera, se primavera chegasse, eram brancos com espuma, eram virgens com espada, eram suaves, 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 de abandono. Os homens eram de estrela, soprando sobre o canal. Não era estrela de noite, mas estrela de metal. Os homens eram de estrela e não podiam sustê-la. Os homens eram de treva, fizeram-se escravos dela. Os homens eram remotos no grande túnel de pedra. Nem alga, nem alfazemas, nem junco, nem girassol. Floração ali não medra, longe da terra do sol. Floração ali não medra, tudo que nasce é de pedra. O homem nasceu do vento, mas sepultou-se na pedra. O tempo nasceu do homem, mas o homem não é pedra. O tempo formou-se pedra na eternidade de pedra. Um sol compreendeu o homem, era fogoso de pedra. Menino não como os outros, menino feito de pedra. Braços sobre braços e mãos na madrugada de pedra. Os homens de onde vieram? Com seu destino de pedra, que procuravam os homens na eternidade de pedra, eram hálitos de aurora, luz florescendo em caverna, eram só pedra. Talvez fonte, vento, vento, folhagem sobre montanha, cintilações, pensamento, eram só pedra. Talvez crianças relâmpagos, paredes de som, cantigas, eram só pedra. Rostos ocultos no sono, barcos de ânsia, velame, eram só pedra. Talvez carícia, sossego, desejo de despertar, eram só pedra de pedra. Os deuses eram de pedra, os homens eram de pedra, na eternidade de pedra. Pedra de aurora, mais pedra, os homens eram pedras. Lábios de pedra, mais pedra, os homens eram pedras. Vento de pedra, mais pedra, os homens eram pedras. Noite de pedra, mais pedra, os homens eram pedras. Os homens eram pedras, os homens eram as pedras. Eram as pedras, as pedras, eram as pedras. Thank you.
Desde que a gente conhece o André, ele tem 19. Eu só conheço com 16. Eita. É, pergunta. Cida. Cida, antes da sua pergunta, é Cida, aqui é. Muito obrigado pelo convite, parabéns pelo evento, senhor também, parabéns a todo o pessoal do SESC, Carminha, todos, muito obrigado. Pergunta. Obrigada. Você ficou com 17 anos recitando esse poema. É, eu nunca faço essas perguntas acadêmicas, mas como o tema da amostra me dá liberdade para fazer, eu vou fazer. Eu não consigo entender por que a Academia Brasileira de Letras não consegue congregar a questão da nossa língua e da propulsão da cultura no Brasil. É como se a máquina lá emperrasse. Você tem uma academia com uns ótimos escritores, mas ela, enquanto instituição, termina não cumprindo esse papel, o papel de protagonista da nossa língua, da nossa literatura. Eu queria entender um pouco isso e queria ouvir isso no acadêmico. É possível? A academia tem dois lados. Um lado polêmico. Um lado avançado. Eu posso dizer isso porque eu fui secretário-geral e fui presidente em exercício. E a academia tem duas bibliotecas, uma que eu ajudei a construir, exatamente baseada no sistema de uma biblioteca comunitária. Eu fui visitar, através do meu amigo Dionísio Silva, a Universidade de São Carlos, lá vigorava uma biblioteca comunitária, porque a biblioteca não pode ser um depósito de livros. Borges, aliás, fala sobre isso. Então, é preciso que sempre se renove com livros novos e livros antigos. Uma verdadeira comunhão do passado e do presente. Então, a academia precisava ter uma divulgação maior. Não que ela não tenha defeitos, tem. Mas ela possui grandes qualidades. Não só essas duas bibliotecas, sobretudo essa comunitária, que é moderníssima, com possibilidade de se falar de um país a outro, que eu, quando vou lá de tarde, está completamente repleta, com vários computadores ao dispor, público. Nas terças-feiras, há sempre, a partir das 17h30, uma conferência de um grande ou autor ou ensaísta convidado pela academia e aberto ao público. E o público enche aquela sala.